Pensando em trocar seu carro pelo carro dos sonhos? A Survel Veículos realiza para você. Com qualidade e condições imbatíveis, a Survel Veículos torna seu sonho realidade. Venha nos visitar. Estamos na rua Cristóvão Gomes de Andrade, 1413, em Camaquã. Ou acesse facebook.com/sigasurvel. A sessão da Câmara de Vereadores desta segunda-feira, 11 de junho, tem na pauta Projeto de Lei número 022 de 2018, de autoria do Poder Executivo, que altera dispositivos da Lei Municipal número 2961 de 2014, que dispõe sobre incentivo financeiro denominado ONG Legal, às entidades da rede de atendimento sócio-assistencial no valor de R$ 500. Pedido de informação número 017 de 2018, de autoria do vereador Eduardo Sinchin, solicita informações referente à empresa terceirizada que atualmente presta serviços de limpeza da cidade, requer cópia do contrato firmado com o município de Tapes e cópia dos comprovantes fiscais e de pagamento por parte da prefeitura em favor da referida empresa nos últimos 3 meses e cópia do contrato social da referida empresa. A sessão ordinária desta segunda-feira começa às 18 horas no plenário Armando Gross da Câmara Municipal. Participe e debate os assuntos do município.